Dá o tamanho da unha dele. Ela tem cara, né, gente? Isso é o que é isso? Gorila, Easter, né? Então, tem. Gorila, pai, tem que ser que É orangotango. Esse é orangotango, né? É. Tem um mais lá em cima, né? Ele é bem novinho. Foi pra lá. Ah, não.